Problemas com a sua moto? O endereço é 13 de maio 660, Alto Giro, que tem aqui um centro técnico especializado em motores. Limpeza de bicos com aparelhagem completa, tem o raster para injeção eletrônica. Aqui na bancada de motores, a sua motocicleta nas mãos dos melhores profissionais. Traga sua moto já aqui para a oficina completa Alto Giro. Além de peças, acessórios e capacetes, Alto Giro aqui na 13 de maio 660 no centro de Limeira. Ligue 3441-3692. 3441-3692. A sua motocicleta aqui na Alto Giro.